Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao comparativo do HomeDigi S2 Pro versus o Olefone Power 3. Então, bora pro vídeo. Do lado esquerdo nós temos o HomeDigi S2 Pro rodando Android 7.1 e do lado direito o Olefone Power 3 rodando Android 7.0. Vale lembrar que na descrição tem um link dos dois para você poder ver mais detalhes, mas vamos lá. Ambos possuem a tela de 6 polegadas, de resolução 2160x1080, tecnologia IPS, proteção Gorilla Glass 4 e o PPI 402. Na questão de processador, o HomeDigi S2 Pro possui o Helio P25 de 8 núcleos, 4 de 2.6 e 4 de 1.6 GHz. A GPU é a Mali T880 MP2. Já o Olefone Power 3 ele possui o Helio P23 de 8 núcleos, 4 de 2.3, 4 de 1.6 e a GPU é a Mali G71 MP2. O HomeDigi S2 Pro possui sua câmera traseira fabricada pela Sony e a frontal pela Samsung. A traseira possui 13 megapixels com auxiliar de 5 e a frontal possui 16 megapixels. Vale lembrar que ambas as câmeras possuem um flash e a câmera traseira grava em 4K a 30 fps. Já o Olefone Power 3 possui a traseira fabricada pela Samsung e a frontal pela Omnivision. Traseira de 21 megapixels com auxiliar de 5 e frontal 13 megapixels com auxiliar de 5 também. Vale lembrar que ele possui flash tanto na câmera traseira quanto na câmera frontal e a câmera traseira grava em 1080p a 30 fps. Ambos possuem 6 GB de RAM do tipo DDR4 numa frequência de 1600 MHz. O HomeDigi S2 Pro possui 128 GB de memória interna, expansível até 256. Já o Olefone Power 3 possui 64 GB, expansível até 128. E por falar em expansão SD, ambos possuem aquele esquema da baia híbrida, ou você coloca dois chips, ou você coloca um chip e um cartão microSD para expandir a memória. O Bluetooth é o 4.1, Wi-Fi ABGN 2.4 e 5 GHz nos dois aparelhos, GPS e AGPS GLONASS, Beidou no Olefone Power 3, 4G que funciona no Brasil nos dois celulares e a entrada Type-C para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, ambos possuem de proximidade, sensor de luz, acelerômetro, bússola, giroscópio e o biométrico. Bateria do HomeDigi S2 Pro possui uma capacidade de 5.100 mAh, fabricada pela HomeDigi, com uma entrada de energia de 5V 2.5, 12V 1.25A. Possui o kit de PE+ 2.0 e não é removível. Já o Olefone Power 3 possui uma capacidade de 6.080 mAh, fabricada pela Olefone, com uma entrada de energia de 5V 3A, possui o kit e a bateria não é removível. Na parte de design, ambos possuem botões virtuais, corpo de alumínio, alto-falante na parte de baixo, disponível nas cores vermelho e preto para o HomeDigi S2 e preto e ouro para o Olefone Power 3. Em questão de peso, S2 pesa 186 gramas e o Power 3 210 gramas. Chegamos então na parte do preço e da nota de custo-benefício. Vale lembrar que essa nota é calculada a partir da pontuação do AnTuTu dividido pelo valor do aparelho. O HomeDigi S2 Pro está sendo encontrado por R$ 1.030 nos links da descrição e também no primeiro comentário, e a nota de custo-benefício dele ficou em 63.77. Já o Olefone Power 3 está sendo encontrado por R$ 760 nos links da descrição e também do primeiro comentário, e a nota de custo-benefício ficou em 104.68. Chegamos então na parte que define quem ganhou e quem perdeu. No quesito tela deu empate porque, enfim, as duas telas são idênticas, possuem a mesma resolução, mesma tecnologia, mesma proteção, mesmo PPI. Não tem o que diferenciar nessas telas. Na questão do processador, o Helio P25 levou por ser um pouco mais potente e também por ter a gravação 4K, coisa que o Helio P23 não tem, e por alguns detalhes também. Mas a diferença em desempenho e economia de energia, em desempenho em geral, vai para o Helio P25 a vantagem. Em desempenho de energia, enquanto a energia ele economiza, vai para o Helio P23, mas como ele tem um clock reduzido, isso é justificado. Mas no quesito geral, o Helio P25 é melhor.
No quesito câmera, o Mi DJI S2 Pro leva a melhor suas câmeras da Sony e Samsung e possui melhores imagens do que as câmeras que vão no Lephone Power 3, além do fato que a traseira grava em 4K a 30 fps, enquanto o Lephone Power 3 grava em 1080 a 30 fps. Memória RAM e memória interna, bem, o Mi DJI S2 Pro possui 128 GB, enquanto o Lephone Power 3 possui 64. Isso deu a vitória ao Mi DJI S2 Pro no quesito memória RAM e memória interna. Conectividade, nós vemos outro empate, mesmo com o Lephone Power 3 possuindo Beidou. O Beidou não funciona no Brasil, então não faz diferença no final das contas. Bateria, quem levou a melhor foi o Lephone Power 3 por dois motivos basicamente. Ele possui uma maior capacidade e também possui um processador que economiza mais bateria. Então assim, a vantagem fica para o Lephone Power 3 quando o quesito é bateria. Custo-benefício, como vocês acabaram de ver, o Mi DJI S2 Pro fica a quase 40 pontos de distância do custo-benefício do Lephone Power 3. Placar final, 3 pontos positivos para o Mi DJI S2 Pro, 2 pontos positivos para o Lephone Power 3, uma diferença bem pequena que quem tem que desempatar no final das contas é você. E aliás, qual dos dois você compraria? O Mi DJI S2 Pro ou o Lephone Power 3? Responde aqui no card ou nos comentários. Vale lembrar que o link dos dois, para você poder ver mais detalhes e também preço, tá na descrição e também no primeiro comentário do vídeo. Mas então foi isso. Se você curtiu o comparativo entre o Mi DJI S2 Pro e o Lephone Power 3, deixa aquele like. Se não é inscrito, se inscreve. Vale lembrar que o canal tem um grupo no Facebook e também no WhatsApp, onde eu dou cupom de desconto e tiro dúvidas dos celulares que aparecem aqui no canal. O link tá na descrição, mas foi isso. Valeu, falou e até a próxima.